Então quer dizer que quando tem título triste você clica nesse vídeo, né? Mas no vídeo passado, por exemplo, aí vocês não clicaram. Vocês acham bonito isso daí, mano. Antes que me critiquem, porque o pessoal tá criticando tudo que eu faço, eu vou explicar pra vocês o título. É, basicamente é só você olhar as views do vídeo passado e nos últimos vídeos. Elas caíram muito e eu preciso de views. Eu preciso com que o meu canal, ele... Dê uma aumentadinha, velho. É, velho, eu tô morrendo, família. Eu tô morrendo. Eu tô precisando de ser visto, velho. E já que o formato que eu tava fazendo e que eu já tô fazendo já há 2 anos não tá dando mais certo totalmente, eu tô a fim de fazer algo novo, digamos assim. Porque é massa testar alguma coisa nova, vocês não acham, velho? Não usem droga. Eu decidi mudar. Eu vou fazer um formato parecido com o do Percima, do Orochi, de outros YouTubers. Não que vai ser igual, porque eu não sou bom o suficiente igual os caras, mas eu vou tentar fazer alguma coisa similar, velho. Porque é legal essa interação que eles têm com os inscritos. O título mesmo é graças aos nossos queridíssimos Pedrinho007 e o Joãozinho98. Só porque o canal tá indo mal, o pessoal já tá falando pra mim excluir o meu canal, pra mim desistir. E desculpa, não, eu não vou desistir. Beleza? Na real, pensando melhor, eu acho que é melhor desistir mesmo, né, velho? Aí eu vou deixar esses dois felizes, mano. É isso, galera. Obrigado pelos 2 anos de canal. Até a próxima. Fui. A cadeira já tá rangendo. Tchau, velho. Óbvio que não, né, velho? Isso acontece com qualquer youtuber do mundo tá propício às views caírem. Isso acontece. E me desculpa por falar demais, enrolar demais. Vamos pro vídeo logo. E eu tive uma incrível ideia, eu acho. Cada risada que eu der, quem me conhece sabe que é muito difícil fazer eu rir. Então, tipo, a cada vídeo que eu ver e eu der uma risadinha, mesmo que foi aquela de... Do arzinho, sabe? Eu vou dar um tapa na minha cara, mano. É um animal sendo um animal mesmo, velho. E tipo, acho que vocês conseguem perceber que eu sou muito branquelo. Então, quando eu der o tapa, realmente vai ficar vermelho e... Ah, mãe, desculpa por estar fazendo esse vídeo. Eu já falei demais, vamos começar isso daqui porque eu já falei pra cacete, velho. A página que eu decidi escolher é vídeos pra ver cagando. Até porque eu tô cagando se o vídeo vai ir bem ou não. Eu tô tentando fazer algo novo, então... Vambora, velho. Vou colocar aqui meu fonezinho gamer, que eu sou um gamer. Esse daqui do Uno eu já vi, mano. Eu não vou ver essa daqui. Vamos ver esse daqui da criancinha. Que é isso, mano? Achei fraco. Fraco. Não foi risada, oxe. Caraca, velho. O velho roubou a cerveja, velho. Enquanto os caras estão no pau aqui, o velho roubou a cerveja, mano. Nossa, aqui, ó. Mas achei ruim. Nada de me rir. Nada de me rir. Nada de me rir e dar tapa na minha cara. Sorry. Fraco. Que isso? Ai, que bonitinho, velho. Ai, cliquei sem querer. Que bonitinho, mano. Não ri, eu não achei engraçado. Mas que porra é? Não achei engraçado. Achei o cara um deus, velho. Se eu tenho um mano assim, eu dou um beijo, velho. Não, pera. Na menina, obviamente. Não no cara. Eu acho. Ei, não, não, get back. Eu falei que sou difícil de dar risada, velho. Que isso, mulher? Tá subindo o cara do Crepúsculo. O Edward. Até roubou o Edward. Eu falo, é difícil fazer eu rir, eu achei isso daqui uma merda, velho. Tipo, pensa num vídeo ruim. É esse. Essa página. Bom, esse foi bom, velho. Não foi engraçado, mas foi bom. Que isso? Esse
caras estão jogando vôlei com drone, velho. E é isso, não vai ter. Era pra mim dar risada. Alguém não vai tomar tapa na cara. Vídeo merda. Por que? Por que eu disse, velho? Foi muito inesperado. Começar mediano, velho. Ai, que eu tenho algum problema mental. Bebezinho bonitinho. Ó. Mas não é engraçado. Não vou tomar na cara. É exatamente isso que eu penso. Será que quando tem essas festas que o pessoal enfia a cabeça no bolo, que eu não vejo necessidade porque é um bolo, tem um outro bolo reserva? Porque senão os convidados vão ficar exatamente com essa cara, tipo... Mas eu ri, né? Ah, velho, eu ri, velho. Eu ri, velho. Eita, nós, bati até no meu óculos. Eu não sei se tá vermelho, velho. Eu sei que tá ardendo muito, velho. É sério, tá ardendo, tipo, pra caceta, velho. Tem que ser no cofre do gordinho, velho. Ah, não, mano. Quem jogou um filho da puta. Vou ter que tomar tapa na cara, né? Ah, velho. Aqui, ó. Ó, ó. Não, foi muito fraco, né, porra? Eu não sei o que eu tô fazendo da minha vida. Hey, he ain't playing no game. What is that? What is that? Wait. Não é engraçado, mas é massa. O Salvador da Pátria. Eu sei que é montagem, velho, mas por que eu disso, velho? Ah não, velho, ah não, velho. Ah. Isso é do TikTok, eu tenho certeza absoluta. Mas que negócio sem nexo, velho. Acho que é desse jeito que eu vou embora, eu acho, velho. Já tenho 15 minutos de gravação. Eu tomei 5 tapas na cara. Tá vermelho? Eu não sei, velho, se tá vermelho. Tá vermelho? Ó a abelha aí, você viu? A abelha bateu a cabeça, velho, agora que eu vi, velho. Ah, eu tava, eu ri, velho. Ai. Foi esse o vídeo. Se tiver alguma ideia pra conteúdo, assim, de página, mano, me falem aí alguma coisa pra fazer, velho. Que não dá pra ficar tomando tapa na cara, não, velho. Tchau.